Olá, mortais, aqui quem fala é o Vini e hoje eu vou ensinar um pinguim a voar. Olha que responsabilidade, não? Então vamos nessa, então vamos. Vamos nesse mesmo. Eita, tá acendendo a luz. Ó, que noiado, passou, olha, passou o dia fumando, olha o tanto de papel ao lado dele. Ah, ele quer voar, olha lá, olha lá. Vai subir na montanha. Ih, cara, aqui. Fez um voodoo ali, ó. Ah, agora vai voodoo. Vai, caramba! Vai! Fracassado, viu? Oh, tem até um reggae. Vamos fazer uns upgrades aqui. Aumentar essa paradinha. Aumentar aqui. Deixa eu ver se dá pra comprar alguma coisa. Não dá pra comprar porra nenhuma. Vamos nessa. Continuar. Não vai dar nem nada. Olha só. Vai. Ah! Não vai, vagabundo. Mais upgrades. Não, vamos jogar nessa porra. Vamos jogar aqui. Tinha 3. Tinha 3, hein. Vamos ver. Vai. Olha que fracassado, velho. Fracassado. Você é um fracassado. Pinguim. Por isso que pinguim não voa. Vamos fazer uns upgrades aqui. Não dá pra comprar. Olha, dá pra comprar essa rampinha. Essa rampinha vai dar só um tchuuu. Quer ver? Olha lá. Olha. Olha só. Pelo menos ganhou uns. E não foi. Você não foi, filha da... Dá pra upar mais um pouquinho aqui. Vamos indo. Vai. Não foi, velho. Tem que acertar o bonequinho de... Vai, filha da puta. Fracassado. Você é um fracassado, maconheiro. Que é isso aqui? Olha, dá pra comprar um bagulho de peso aqui. Vai, vamos lá. Pega no boneco e solta. Olha só, mano. Que miséria, ó. O recorde é mais baixinho. Nazarento. Vamos outro. A gente tem que upar nessa bagaça. Olha aí. Pega. Pega o negócio lá, filha da... Pega. Ó. Hello. Não dá pra comprar um... Ah, dá pra aumentar aqui o trequito. Não dá pra comprar ainda. Deixa eu ver se dá pra aumentar alguma coisa. Não dá pra aumentar nada. Caraca, aí, bicho, você viu, mano? É nós que pá, molecote. Puta que pariu, não sei porque eu estou falando isso. Ô, diabos. Vou ter que pegar lá o bagaço lá. Pega. Estoura ele. Puta que nazara, mano. Vou aumentar o bagaço aqui, né? Pra dar logo um putz. Chupa! Destruí um peixinho! Caraca! Assim se faz! É, vamos destruir de novo! Fum, e parou na barriga do bicho! Já destruí ele uma vez, já destruiu uma. Seja forte, garoto, seja forte. Fum, destruí. Fum, cara, destruí mais um, moleque. Vai, pega o boost. Pega. Meu Deus. Ó, nova recorde. Mais um.
Ó, a montanha tá mais, a montanha. Eita, a montanha tá alta. Olha a altitude, moleque. Altitude, moleque. É altitude, não é atitude. Altitude. Olha, agora a gente tem que pegar essa montanha. E é difícil pegar ela, véi, véi. É difícil. Ó, a altitude. Pegar altitude agora. Agora vamos. E vai dar um impulso. Nossa senhora, que fracassado, mano. Nossa senhora, velho. Que fracasso, viu, velho. Deus me livre, mano. Meu Deus do céu. Fui um fraco agora. Olha, olha, olha. Que é isso? Que é isso? Eu fracassei, velho. Agora vamos lá, agora vai. Meu, agora vai, mano. Agora vai, agora tem que ir, agora tem que ir. Vou fazer até assim, ó. Ó, até assim, vou pegar na. Ó, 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 20, 40, 50, 20, 20, 17. Fracassei no. Ah, fracassei! Ô, oh, véi. Tinha que fazer tibum lá no negócio, véi. Ô, oh, que isso? Que é isso? Não, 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 não. Respira. Eita, eu tava jogando já nem vi. Vai, agora vai. Ah, tem que fazer tibum, tem que fazer. Tem que quebrar. 28, 34, 37, 40, 39. Ah, eu consegui! Eu consegui! Agora chupa Hitler! Chupa Hitler! Chupa Hitler! Nazarento, agora vai, ó. Destruir dois! Eu destruí dois! Porque sim, eu destruí mesmo! Fua! Eu destruí mesmo! Olha, dá pra pegar agora um. Um negócio mais radical, olha, olha o Paul Walker. Nossa senhora, que foi isso, meu? Nossa senhora dos céus. Olha, olha, 20, 47, 44. Nossa senhora, destruí bonito. Meu Deus do céu, meu. Que foi isso, meu? Nossa senhora. Passou longe no pool. Nossa senhora, meu. Que foi isso? Caramba, velho. Ai, até perdi o ar aqui, ó. Até perdi o ar aqui. Meu Deus do céu. Nossa senhora, velho. Que é? Perdi velocidade, perdi velo, perdi, ó. 21, 47, 50, 59, 59. Nossa, destrói de novo. Eu destruí, mas o que é isso, velho? Meu Deus do céu. O boneco tava difícil, essa montanha. Oh, graça. Desce. Puta que miséria. Agora vai, mano. Nossa, olha. Star Wars. É assim que ele fala. Nem sei, mas meu. Olha. Lá velou. Olha. Vai pegar o pico. Vai pegar outro pico bonitinho. Nossa senhora do céu. Explodex, mano. Nossa, meu Deus do céu. Que foi isso? Doeu até em mim, ó. Meu Deus, velho. Nossa, que lindo, olha. Destruction. Tread. Meu capa, fala sério, velho. Olha, meu tom. Não deu pra pegar um. Mas vou pegar o. Esse daqui, ó. Olha, foi um. Vai. Pega outro pico. Não vai, não cai. Pega outro pico. Ah, que merda, viu, velho? Quase, faltou um pouco. Um popimpo. Vamos pegar essa pipona aqui, ó. Pegar o high X de push. Eu nunca consegui colocar uma pipa no alto. Sério. Nossa! Que eu vou fazer essa? Olha, Milo. Nossa senhora, isso daqui eu vou destruir o mundo. Nossa! Não, vamos continuar, continua. Não cai não, menina. Nossa senhora, meu. Vai pra todo recorde. Não, meu. Você viu o mar? Olha o tubarão ali, ó. O tubarão. Meu Deus do céu, você viu o tubarão? Meu, caraca, velho. Nossa, bati o recorde lindo agora, hein. No recorde. Meu, que lindo, velho. Era Capture, vamos pegar esse.
O comandante Hamilton, você sabe, né, comandante Hamilton, que aqui no pico tá cheio de fumo. A polícia tá invadindo ali a favela e só no tá. E como aqui. Eita, meu, que eu consegui uma medalha bonita. E eu tô caindo aqui. E eu não sei o que eu vou fazer. Mayday. Ó, morri, velho. Ainda tem nessa vaga, não consegui. Eita. Não é bom isso, ó. Pelo menos ganhei uma medalhinha. Tchutchutchutchá. Vamos trocar, mano. Esse negócio é ruim. Vou comprar. Deixa eu ver. Vamos com o balão? Com o Balerios. Vamos lá. Pra cima e avante! O balão tá subindo, tá descendo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, não cai. Não podia fazer isso. Agora vai, vamos lá. Fiz um, agora eu peguei o helicóptero, agora sim, hein. Agora eu sou águia. O Datena aqui, o bagulho está tenso, Datena. E vocês sabem, né, Datena, porque eu, aqui é a Marginal Pinheiros, está em trânsito total. Nossa senhora, esse helicóptero aqui, isso é bom, hein. Olha, ó. Olha, Datena, consigo fazer manobras, ó. Meu, olha, pega na altitude, Não caia. Olha só, garoto pico, passei do bagulho, vou cair em cima dele, não vou cair, não vou, eu passei dele. Vou pegar ele bem na grande, vou rodar. Bem daí, não mergulha. Fracassei. Pelo menos consegui um bagulho de atitude, nova recorde. Pirinquitim. Pouquíssimo, velho. Voltou pouquíssimo. Um. Agora vamos destruir todos os picos nessa bagaça. Todos os picos. Pegar aqui só administrar. Arma administrada aqui na bagaça. A nova bagaça também. Agora passou desse. Ele passou. Agora dá um trick aqui. Mix na barra life. Agora destrói esse pico. Caraca, passou do pico também, mano. Descontou, mano. Vou pegar outro pico, hein? Vou pegar outro pico. Então se liga, ó, o pico vai aparecer aqui, o pico. Não, apareceu o pico. 600, 500, 500, 400. Pegou a distância da hora. Calma. Pegou a duração. Meu Deus do céu, bati no pique, não morri, mano. Tá bom, pai. Bati lá no pique final. Nossa, outro pico. Olha só. Duração 4, duração. Pegar duração bonita, duração da hora ali. Nossa senhora, arregacei o planeta, mano. Arregacei o planeta. Caraca, véi. Caraca. Estraçaguex o planeta. Que é isso, maluco? Que é isso? É isso, mortais. Eu zerei o gamer. Mas ainda falta algumas medalhas, como vocês podem ver. Eu consegui só algumas, destruir o planeta, ainda falta aqui. Destruir o planeta mesmo, bananã. Destruir esse. Faltam algumas medalhas, como vocês podem ver. Então, mortais, ficando por aqui. E... tchau!